Olá, estamos no Maria Party Lounge, que depois de um longo período está voltando com as suas atividades, recebendo aí os seus clientes, claro, com todos os cuidados que o momento exige. Vou falar com o Max, né, Max? Max, poxa, que legal, né? A Maria Party Lounge é assim uma casa tão bonita, tão aplaudida, né? Os clientes adoram tanto, não é verdade? Olha, quanto tempo! E eu também frequentava aqui, a gente deixou de vir, claro, porque o momento não permitia, mas agora, graças a Deus, aí de portas abertas, não é? Com todos os cuidados. O cliente pode vir sem medo, é isso? Graças a Deus, o cliente agora pode vir sem medo. Todos os cuidados possíveis, medição, álcool em gel, cuidado com funcionários, cuidado com as mesas, clientes, distanciamento. Então a gente demorou um pouco, mas se preparou para essa retomada. É isso aí. Então, olha, você que é fã número um aqui do Maria Bar e Lounge, essa casa tão bonita na Ponta da Praia, tem deliciosos aperitivos aqui e agora tem uma super novidade que eu tô sabendo. É isso? Música ao vivo? Isso, até pela situação, estamos fazendo uma pequena mudança. Como ainda não estamos podendo usar o Espaço Kids, vamos procurar atender nossos clientes com uma música ao vivo, uma música bem tranquila, para o povo vir aproveitar, poder curtir a sua cerveja e escutar uma música bem agradável. Os aperitivos, as porções. As porções aqui também são variadas, não, Max? Isso, tem todas aquelas porções de boteco, ainda tem umas porções de churrasqueira que agrega para os nossos clientes, né? Aquelas carnes grelhadas, né, na hora, que ele também põe a mão na massa, viu? Ele, não é? Não é verdade? Ele vai verdade. Lá para a churrasqueira, vem aquela carne sequinha, gostosa, sem gordura. É uma delícia. Quando precisa, a gente espera que volte todo esse movimento para a gente precisar estar trabalhando e trabalhando muito, ajudando no que puder. E as linguiças artesanais aqui da Maria Bari Lounge fazem sucesso, não, Max? Sim, que essa foi uma novidade de uns meses até antes da pandemia, que foi a linguiça artesanal. Está fazendo bastante sucesso, fazia muito sucesso. E agora a gente espera que continue, né? Com esse sucesso no happy hour, que a gente pretende até começar a abrir um pouco antes. Nosso horário normal era às 18 horas, estamos conseguindo abrir às 17, que é o que é permitido. Então a gente está procurando se adaptar e querer ajudar até que o cliente venha até claro. E aproveite da melhor forma possível. Lógico, lógico. E também, Max, vocês estão abrindo, eu acho que é de quinta a sábado, e no início da semana é para assim, para reuniões, é isso? Exatamente. Estamos de quinta a sábado, de domingo a quarta. Se precisarem fazer eventos, reuniões, até num horário diferente do nosso de funcionamento. Sim. Se for necessário fazer durante um almoço, um café da manhã, alguma coisa, a gente está disponível para fazer também. Olha que legal, né? E isso aí acho que é muito bom, porque com todos os cuidados, né, que o momento exige, como nós falamos, vocês podem até ver que as mesas aqui foram remanejadas, não é, Max? Sim. Com o distanciamento que é permitido, sabe? Aos pouquinhos, né, as coisas estão indo, graças a Deus, porque a economia precisa, né, andar, não é verdade? E vocês realmente, a casa é tão bonita, sabe? É tão bonita, a pessoa pode fazer aqui qualquer tipo de evento, de reunião, que comporta também. O salão é grande, né? Sim, Max. Comporta e comporta com toda a segurança e todo o distanciamento necessário para esse momento que nós estamos vivendo hoje, né? Claro, claro. Todo esse diferencial o Maria ainda tem. Graças a Deus a gente está conseguindo equilibrar nisso daí. É isso aí, olha, então você que é cliente da Maria Bar e Lounge, estava torcendo para que a casa abrisse, a casa está aberta, portas abertas para recebê-los, não é? Aqui com todo carinho. E você que não conhece, venha conhecer, porque a casa é muito bonita, acolhedora, familiar. E claro, agora os happy hours, né? Olha que gostoso, a partir das 17 horas, então tem música ao vivo, às sextas-feiras. E nos outros dias tem o happy hour. Não tem a música, mas tem os seus amigos que podem vir até aqui, não é? De repente convidar um casal de amigos, exatamente, bater aquele papo, não é isso? Exatamente. E a notícia de última hora, que a gente acaba falando tanta coisa, que a gente tem um projeto, não sei se vai dar certo, de durante o dia a gente abrir, virar o Maria um café.
até as 17 horas. Olha! Esse é um projeto, que legal. Uma ideia minha e da Fabiana, que vazou agora. Ela vai brigar comigo agora, porque acabou de vazar. É um projeto que a gente está tentando equacionar a partir do mês que vem. Foi um prazer estar aqui mais uma vez, viu? E estão todos convidados. O prazer é nosso e venham, por favor, porque precisamos movimentar a economia. É isso aí. O nosso programa fica por aqui. Um beijo carinhoso a todos. E olha, semana que vem estaremos juntos, se Deus quiser. Obrigada pela audiência e até lá. We got love.